Verkeerde. No baixe awor, arriba kandela. Baixe nem outro banda, Yori, bom? Spurba. Pá! É que ele vai se parar de banda, banda. Sim. Sim. Ela vai bom? Água é curso. Vai dar rato. Tem água de encher ainda. Awor, banta. Não é, wa aqui te passa. É zeta a benta for. Awor bom para pag'é com tapa. Awarato si. Show acaba.